Sítio novo! Pessoal, descemos do barco agora, né, Lucas? Ó, olha o barco que nós descemos dele, olha. Olha o outro lá. Agora estamos indo sentido ao coral. Isso! Né, Lucas? Yes, cadê a Ellie? Aqui, ó. A Ellie tá segurando em mim aqui. O coral do pé. Vai, Lucas. Oi! Vamos lá. Dá pé ainda, né, Lucas? Segura atrás de mim aí, ó. Ó, pessoal, aqui nós descemos lá, nós pulamos do barco, né, Ellie? Aham. Só que ainda lá é um pouquinho mais fundo, então o Lucas tá segurando em mim, a Ellie também. Só que é com toda a segurança que esse passado pra gente. E nós vamos respeitar também o distanciamento, né, Ellie? Isso mesmo. Uhul. Ó, e aqui nós trouxemos, olha aqui, nossas máscaras de mergulho. Quem vai ver peixe hoje? Eu! Uhul. Bora pra lá, praia! Vambora! Pra lá, praia? Ai, ai. Eu falei errado, é praia. Ô, Lucas, já dá a pé, já? Pera aí. Já dá a pé, já? Ah, dá. Aí, ó. Aí, pronto! A família Buxiganga! Vamos lá, pessoal. A família Buxiganga agora vai visitar os corais. Né? Eu não pode parecer o tubarão. Fala, ah, não. Aqui tem, não. Aqui é rasinho. Dum, dum, dum. Olha a imensidão de água, hein? Só água, ó. Nós estamos no meio do oceano, ó. Ó, as máscaras de mergulho. Deixa eu lavar elas aqui. Ó. Segura a sua, Lu. Segurei. Não, você tá de chinelo. Vai pisar, não. Ó, nós vamos do outro lado, Lucas, porque é do outro lado lá que tem os corais. Vamos lá. O que é coral? Hã? O que é coral? Onde que tem aquele montão de peixinho de coral, é que é colorido? Aqui ali. Ah, tá. Sabe onde nós vamos entrar? No mundo fantástico do Bob Esponja. Isso! Bob Esponja, eu! Bob Esponja! Uhul! Sabe quem que eu tô querendo ver? O senhor Siriguejo. Vamos pedir ele um hambúrguer de siri agora. Eu tô querendo ver. É o Lula Molusco. Ah. Assim, ó. Bob Esponja, patente. Ó, se nós achar o Bob Esponja, o Lula Molusco lá, nós vamos fazer raiva nele, tá? É. Pra ver como que ele é. É. Ô, Bob Esponja, calcadrado. Bob Esponja, calcadrado. Uhul. Não, mas a máscara de mergulho. Aham. Uhum. Ó, aqui, pra falar a verdade, já dá pra começar a ver o fundo, gente. Só que na onde que nós fomos ali, é mais clarinho ainda, olha. Mano, olha que água transparente, olha. O caranguejo? Olha lá, Lucas, nasceu o senhor Siriguejo. Ele tá correndo. Olha ele. Ele aqui, pequenininho aqui, olha. Aqui. Aqui, tá vendo? Vem cá, senhor Siriguejo, nós queremos um hambúrguer de siri. Vem cá, rapaz. Vem cá, senhor Siriguejo. Família Buxiganga, nós vamos num lugar agora. E a água é transparente. Eu acho que vai dar pra gente ver vários peixes lá. Gabriel, até agora eu não vi nenhum, não. Vamos ver se a gente vai conseguir ver algum, né? Já vi um outro caranguejo. Caranguejo? Deve ser o irmão do... Senhor Siriguejo. Quero ver. Eu quero ir na praia. Vai, minha orelha. Pera. Eu tô arrumando. Pera aí, como é que tá aí? Tá tranquilo? Bem. Agora coloca isso aqui dentro da boca. Pera aí, velho. Deixa eu arrumar aqui. Dentro da boca, enfia na boca. Isso, tá pronto pro mergulho. Isso. Oi. Olha, eu tô ouvindo ele aqui, ó. Ah, é? Ah, deixa eu aprontar a minha agora, ajeitar a minha. Aí tem que tirar o chapéu, né? Eu tenho que tomar cuidado pra não queimar minha careca. Então, vamos lá. Ai. Vamos lá agora, gente! Eu só quero ver peixe agora!
Tem que tomar cuidado pra não pisar aqui em cima daqueles bichos que tem espinho. Procurei o Bob Esponja aqui, mas não encontrei. Vamos embora agora. Então é isso aí, gente. Lembra de uma coisa, se inscreva no canal e deixa seu like. E tchau pra vocês. Até a próxima, hein.